Olá, o meu nome é Raquel Corval e sou psicóloga. Faço parte do núcleo das perturbações do espectro do autismo e déficits cognitivos do Pino no Porto. E hoje, na reunião clínica, vim falar sobre os comportamentos perturbados de vinculação que têm sido estudados e que estão neste momento descritos também nos principais sistemas de classificação, nomeadamente no DSM-5. Com o nome de perturbação reativa de vinculação. Esta é uma perturbação de facto muito rara e associada, ou seja, com uma base relacional associada à prestação de cuidados patogénica, ou seja, caracterizados por uma grande privação e negligência nos cuidados. Apesar desta perturbação ter de facto uma base relacional que tem sido comprovada pelos diferentes estudos, aquilo que pretendia também com esta reunião era refletir acerca de outros potenciais fatores que ajudassem a explicar o desenvolvimento destes comportamentos perturbados, nomeadamente as questões ao nível dos fatores genéticos. Os nossos dados, o estudo em que neste momento estou a participar, parece revelar a importância também de algumas variáveis genéticas, nomeadamente ao nível do gene receptor dos polimorfismos do gene receptor da oxitocina, e que parecem de facto interagir com o ambiente e, nesse sentido, ajudam a explicar a emergência desta perturbação reativa da vinculação. Julgo que foi assim o principal objetivo desta minha comunicação.